Mutirão em São Paulo garante documentos de trabalho para haitianos que buscam emprego no Brasil. Região do semiárido vai receber mais recursos para enfrentar a seca. 442 milhões de reais vão ser liberados para a construção de cisternas. Implantar 750 mil cisternas é um ato de afirmação. Primeiro, é possível conviver com a seca. Segundo, é direito do cidadão que mora no semiárido. Não é favor do governo. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Mais 1.400 estudantes se formam pelo Pronatec, desta vez em Feira de Santana, na Bahia. Em Feira de Santana, mais de 1.200 famílias baianas são beneficiadas com a entrega de casas do programa Minha Casa Minha Vida. Relatório da ANTT traz um raio-x da situação da malha ferroviária no Brasil e aponta soluções para a melhoria desse tipo de transporte. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Hoje, em Feira de Santana, na Bahia, a presidenta Dilma Rousseff anunciou uma série de medidas para continuar as ações de combate à seca na região. Além de anunciar mais investimentos em cisternas e na produção da agricultura familiar, a presidenta também fez a entrega de máquinas para melhorar o escoamento da produção de municípios baianos. Quase 230 máquinas entre motoniveladoras, pás carregadeiras e caminhões caçamba foram entregues a 190 municípios baianos com menos de 50 mil habitantes. As máquinas entregues ajudam a melhorar as condições das estradas que ligam o campo às cidades, facilitando o escoamento da produção de agricultores familiares e o deslocamento das pessoas. Entregamos no estado aproximadamente 85% já dos equipamentos do PAC no estado, restando apenas com essa entrega 91 equipamentos a serem entregues no próximo mês de maio. A ideia é entregar 18 mil máquinas que custaram cerca de 5 bilhões de reais até o final desse semestre a mais de 5 mil municípios de todo o país. Cerca de 25 milhões de pessoas que vivem no meio rural são beneficiadas pela iniciativa que faz parte do PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento, na modalidade Equipamentos. Durante a cerimônia, também foram anunciadas diversas medidas para reduzir os efeitos da seca no semiárido. Iniciativas voltadas principalmente para moradores, agricultores familiares e produtores rurais de baixa renda que sofrem com a estiagem. Uma delas é a contratação de cisternas para o armazenamento de água para consumo humano e produção agrícola no semiárido. Foram liberados mais de 440 milhões de reais para o programa. É importantíssimo que o produtor tenha lá sua cisterna, tanto para consumo dele como essas novas que nós estamos construindo para produção. Chegar a 500 mil cisternas, 540 mil, implantar 750 mil cisternas é um ato de afirmação. Primeiro, é possível conviver com a seca. Segundo, é direito do cidadão que mora no semiárido, não é favor do governo. É essa mudança de ótica. É essa afirmação de cidadania que eu acho que faz a diferença. Além das cisternas, também foram anunciadas novas medidas para outros programas sociais. 8 milhões de reais foram disponibilizados para o programa de aquisição de alimentos em mais de 100 municípios do semiárido. O programa compra produtos de agricultores familiares e os repassa para famílias em situação de vulnerabilidade, bancos de alimentos e órgãos da rede de assistência social. Também foram destinados 19 milhões de reais para capacitação de produtores rurais baianos. A medida vai garantir que mais 5 mil agricultoras baianas recebam assistência técnica e extensão rural para enfrentar a seca e melhor aproveitar a água das cisternas.
nós estamos assinando um edital de justificativa para a contratação de 5 mil cisternas de água para beber em escolas rurais no Nordeste brasileiro, em parceria com o Ministério da Educação, ajudando a melhorar a infraestrutura das nossas escolas. E como você viu na reportagem, uma das principais ações para combater a seca no semiárido é a instalação de cisternas. Até o final desse ano, mais de 750 mil devem estar em funcionamento em toda a região. A nossa equipe foi até o Ceará mostrar como esses equipamentos mudam a vida das pessoas. A cidade, que tem três climas, fica no Ceará. Pelo menos é isso que os moradores de Itapipoca dizem. Serra, praia e sertão. Itapipoca é um município de mais de 110 mil habitantes, mas com uma extensão que equivale à da cidade de São Paulo. A economia gira em torno principalmente da agricultura e do comércio. Boa parte da população vive na zona rural e é lá que estão as maiores dificuldades. A seca prolongada dos últimos anos no semiárido castiga agricultores, moradores, animais. A safra não deu, não chegou a dar 10%. E esse ano está desse jeito, né? Esperando que Deus mande um bom tempo. E para melhorar a convivência dos sertanejos com o clima, uma das principais ações do programa Água para Todos do governo federal é a distribuição de cisternas. É quase uma plantação de cisternas. Equipamentos doados a famílias de baixa renda que não têm acesso à água. O primeiro passo é fazer a seleção das famílias que têm a necessidade, que não têm abastecimento de água nos municípios que são carentes. As famílias são capacitadas, é feito um curso, né, para que elas possam usar a ferramenta, a tecnologia, e aí então assim é entregue o material e construída a cisterna. E concluída a cisterna. A tecnologia capta e guarda a água da chuva, em primeiro lugar para o consumo humano. Essas cisternas têm tecnologia simples e de baixo custo. A água das poucas chuvas que caem aqui na região é captada pelo telhado por meio dessas calhas e vai para o reservatório, que tem capacidade para 16 mil litros. Essa quantidade é suficiente para abastecer o consumo de uma família de 5 pessoas por até 8 meses, o tempo que geralmente dura a estiagem no semiárido. Se as cisternas são importantes... Com a chegada da cisterna, tem como a gente dar água para os bichos, né? Tem como a gente aguar as plantas, lavar a roupa, tudo da cisterna. E mudou tudo na vida da gente. Com certeza aqui na nossa família e outras famílias que também são beneficiadas por aqui, mudou tudo. Na pequena Madalena, no interior do Ceará, a realidade também é dura. Mas para a dona Francisca e para a família dela, as coisas começaram a mudar. Está ajudando muito, né? Só nós ter água encanada, em casa da cisterna é uma grande coisa. É quase vida nova. Na zona rural, conseguir água antes não era tarefa fácil. Como é que o senhor fazia para pegar água antes? Você me conta direitinho. Para pegar água, eu ia botar as canecas no jumentinho, aí ia pro açude buscar a água. E esse açude aí, fica onde? O açude fica aqui, no caminho de São José. Eu vim aqui assim. Aqui, que distância, mais ou menos? Corre uma légua. Mas era mais difícil, então, né? É mais difícil. Mas com a cisterna que a família de seu Francisco recebeu há quase 2 anos, as coisas mudaram. Desde dezembro que a gente deu uma chuvinha e eu venho pelejando. A cisterna? É um milagre, cisterna. É. As chamadas cisternas de placa são feitas de concreto e levam cerca de 5 dias para serem construídas. Custam pouco mais de R$ 2.000. Os agricultores também são capacitados. Mas é quando as primeiras chuvas do ano começam a cair no sertão, é a hora em que a cisterna ganha um real significado e os moradores aproveitam cada gota. A meta do governo federal é completar a entrega de 750 mil cisternas para consumo até o final deste ano, um investimento de cerca de R$ 2,6 bilhões. Já foram construídas mais de 500 mil cisternas e aplicados aproximadamente R$ 1,6 bilhões. Temos todas as condições de cumprir essa meta e praticamente zerar esse déficit que nós temos hoje de atendimento dessas famílias de baixa renda com tecnologias de captação de água.
Hoje, em Feira de Santana, na Bahia, a presidenta Dilma Rousseff participou da formatura de 1.400 alunos do Pronatec Brasil Sem Miséria, que recebem um Bolsa Família, e entregou unidades habitacionais do Minha Casa Minha Vida, beneficiando mais de 1.200 famílias. Ainda nesta edição do NBR Notícias, você acompanha todos os detalhes. Nos últimos 10 dias, mais de 800 haitianos chegaram à cidade de São Paulo. Eles saíram do Acre depois do fechamento de um abrigo na cidade de Brasileia e chegaram à capital paulista em busca de uma chance no mercado de trabalho. A Superintendência Regional do Trabalho e Emprego de São Paulo realiza uma operação emergencial para emitir carteiras de trabalho e previdência social para esses imigrantes. Até agora foram emitidos 200 documentos. A medida é necessária para garantir que os haitianos não sejam explorados como mão de obra barata. E além do mutirão para a emissão de documentos, o Ministério do Trabalho e Emprego estuda alterar as regras para a emissão da carteira de trabalho para os estrangeiros e isso simplificar o processo. Outra medida em estudo é a criação de novos mecanismos para acesso dos imigrantes ao Sistema Nacional de Emprego, o SINES, de todo o país. O fluxo migratório de haitianos para o Brasil teve início em 2010, após o terremoto que devastou o país. Atualmente, mais de 30 mil haitianos vivem aqui no Brasil. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, afirmou nesta terça-feira que, ao contrário de outros países, o Brasil conseguiu reduzir a taxa de desemprego, mesmo com a crise internacional. Durante uma apresentação hoje na Câmara dos Deputados, o ministro falou sobre a criação de empregos entre 2003 e março deste ano. Nos últimos 11 anos, houve uma geração de emprego formal no país, formalizado, de mais de 20 milhões de empregos. Nós nunca tínhamos tido este desempenho na geração de empregos e isso foi conseguido, seja no período anterior ao início da crise e mesmo depois de iniciada a crise, nós continuamos gerando esse volume de empregos importante. Termina amanhã o prazo para a entrega da declaração do Imposto de Renda. A expectativa da Receita Federal é receber 27 milhões de declarações. Quem não enviar o documento até esta quarta-feira vai pagar multa. Termina nesta quarta-feira, às 23 horas e 59 minutos, o prazo para a entrega da declaração do Imposto de Renda sem multa à Receita Federal. Essa também é a data final para quem tem imposto a pagar acertar as contas com o Leão. O contribuinte que perder o prazo vai ter que esperar até sexta-feira e pagar 1% de multa sobre a dívida por dia de atraso, sendo que o valor mínimo cobrado será de R$ 165,74. Esse também é o valor a ser pago por quem não deve imposto e atrasou a declaração. O valor devido será gerado automaticamente quando o contribuinte acessar o programa IRPF 2014 e o prazo para pagamento é de até 45 dias da entrega da declaração. E quem recebe restituição deve ficar atento ao calendário de pagamento. O primeiro lote começa dia 16 de junho e os outros seis se iniciam na segunda quinzena dos meses seguintes até 15 de dezembro. O pagamento será feito na conta bancária informada na declaração. A expectativa da Receita Federal é que 27 milhões de declarações sejam entregues neste ano. Os contribuintes que receberam rendimentos acima de R$ 25.661,70 em 2013 ou outro tipo de receita bruta devem apresentar a declaração. A novidade neste ano é que os contribuintes podem fazer e enviar as declarações usando tablets e smartphones com acesso à internet por meio do aplicativo MIRPF e também utilizando certificação digital, o que possibilita a geração de declaração pré-preenchida e que o documento possa ser enviado por representantes de contribuintes. Um relatório da Agência Nacional de Transportes Terrestres traz um raio-x da situação da malha ferroviária no Brasil. O documento traz os principais problemas do setor e aponta soluções para a melhoria desse tipo de transporte.
Durante um ano, foram analisados 58 trechos de ferrovias no país. O estudo, coordenado pela Agência Nacional de Transportes Terrestres, revela que grande parte delas tem potencial para transportar passageiros. 22 projetos existentes no país, que pouca gente sabe que existe, estão sendo tocados. 22 projetos estão aqui relacionados, inclusive muitos com o seu projeto completo, né? E a ideia é isso, é resgatar primeiro a malha existente, onde tem ociosidade, fazer VLTs, trens regionais, enfim. E na malha nova que vai ser construída também a previsão de passageiros. Um dos principais problemas detectados foi a superlotação das poucas linhas em operação no país. Nós entendemos que isso aí, inclusive, tem um reflexo muito grande na violência, tem um reflexo na evasão escolar, tem um reflexo na saúde, porque a pessoa já amanhece estressada, já começa brigando, entrando no transporte. O relatório, apresentado nesta terça-feira em Brasília, mostra a necessidade de recuperar as ferrovias para transportar passageiros. 6 projetos já estão com todos os estudos concluídos e prontos para sair do papel, segundo o levantamento. Um deles é o trem que interliga 5 municípios da Serra Gaúcha e pode beneficiar até 1 milhão de pessoas na região. Que a gente possa servir como um projeto piloto, que o governo comece a operacionalizar, fazer o projeto executivo, começar as obras para que a gente possa, a partir do trem regional da Serra Gaúcha, avançar no Brasil inteiro. Os outros projetos são o trem que liga Londrina a Maringá, com extensão de 150 quilômetros de ferrovia, a linha entre Pelotas e Rio Grande, no Rio Grande do Sul, que ficaria com um total de 100 quilômetros de extensão, o transporte ferroviário entre Conceição da Feira, Salvador e Alagoinhas, na Bahia, com 224 quilômetros, o trem que liga municípios do Maranhão e do Piauí, com 244 quilômetros, e um trem de passageiros que liga São Luís e Itapecurumirim, no Maranhão, com extensão total de 115 quilômetros. O relatório traz ainda projetos de reaproveitamento da malha ferroviária, como essa aqui que corta o Distrito Federal. Seria uma ligação entre Brasília e Goiânia, capital de Goiás, passando por Anápolis, para o transporte tanto de cargas quanto de passageiros, além de outra linha para transportar pessoas de Brasília para Lusiânia, cidade que fica no entorno da capital. Não é só o transporte passageiro que vai resolver o problema. É mais o transporte passageiro com os ônibus, enfim, um sistema de transporte integrado, de boa qualidade, é que vai amenizar, pelo menos, esse aspecto que a gente tem observado nos últimos tempos. E uma pesquisa revelou que o Brasil tem avançado na proteção aos direitos fundamentais do cidadão. Quem traz os detalhes é a repórter Carolina Becker. Boa noite, Carolina. Boa noite. É, Renata, esse estudo foi financiado pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, junto com o Ministério da Justiça. O objetivo é analisar o impacto dos tratados internacionais no sistema processual brasileiro. Sobre isso, a gente vai conversar com Flávio Caetano, da Secretaria de Reforma do Judiciário. Boa noite, secretário. Explica pra gente como que essa pesquisa foi realizada, qual que é o objetivo dela, os principais resultados. Boa noite. A ideia da pesquisa é nos apresentar diagnóstico para a melhoria das políticas públicas no Brasil. Essa pesquisa mostra um cenário muito favorável ao país. Mostra que o Brasil assume um papel de protagonismo em relação ao sistema internacional de direitos humanos, participando ativamente de mais de 60 tratados internacionais e atos internacionais sobre direitos humanos. Portanto, um resultado muito positivo para o governo brasileiro. Quais os principais desafios encontrados e qual que é a expectativa? O que deve ser feito? Qual que é a expectativa da Secretaria para os próximos anos? A pesquisa mostra também que algo deve ser aperfeiçoado. São 3 os principais desafios. O primeiro desafio para o Poder Legislativo. A pesquisa aponta que os tratados internacionais demoram, em média, no Brasil, 5 anos e 7 meses para serem celebrados pelo Poder Legislativo. Então, é importante que o procedimento seja abreviado. Segundo, mostra que precisamos melhorar o Poder Judiciário. São poucos os julgamentos que se utilizam de tratados internacionais. Portanto, devemos sensibilizar juízes e ministros para que se aplique mais os tratados internacionais nos julgamentos. E terceiro, o governo deve melhorar o seu sistema de informação para que tenhamos um órgão centralizado com todas as informações dos tratados internacionais dos quais o Brasil faz parte. E em quais direitos fundamentais houve maior avanço? A partir de quando? Olha, os direitos apontados na nossa pesquisa mostram que, sobretudo, na área dos direitos trabalhistas, dos direitos do trabalho, o Brasil avançou muito em relação a outros países. Como que a adesão a tratados internacionais pode ajudar a melhorar a vida do cidadão brasileiro?
ajuda demais, porque quando o Brasil participa de algo a nível internacional que traz direitos, isto imediatamente ajuda na vida do brasileiro, que tenha a seu favor não apenas as leis nacionais, mas também tratados internacionais. Obrigada, secretário, pela entrevista. Renata? Termina amanhã o prazo para que as cidades encaminhem ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação os dados sobre investimentos feitos em educação no ano passado. Os municípios que perderem a data limite podem ficar sem receber os recursos de convênios firmados com o governo federal. Já os estados e o Distrito Federal têm até 31 de maio para enviar as informações. Para encaminhar os dados, é preciso baixar a versão 2013 do Sistema de Informações sobre Orçamentos Públicos em Educação no site do FNDE. Hoje, na Bahia, a presidenta Dilma Rousseff participou da formatura de 1.400 alunos do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec, voltado aos beneficiários do Plano Brasil Sem Miséria. Num dia normal, a auxiliar administrativa Leomara cuida do caixa da distribuidora de alimentos onde trabalha, em Feira de Santana. Recebe pagamentos, faz lançamento de vendas, contabilidade, emite nota fiscal e faz o pagamento de vales para funcionários. O emprego foi conquistado depois de um curso de 2 meses e meio do Pronatec. Decidi fazer o curso porque eu queria alcançar o mercado de trabalho, uma vaga no mercado de trabalho. E eu estava desempregada, né? E foi através desse curso que me ajudou a alcançar onde eu estou, né? Na Bahia, 374 mil pessoas já se matricularam em cursos do Pronatec. Em todo o país, foram atendidos até o momento 6 milhões e 800 mil alunos. A meta até o final de 2014 é oferecer 8 milhões de vagas e o investimento previsto é de 14 bilhões de reais. Mas talvez a política mais significativa que nós temos é exatamente no Pronatec, porque o Pronatec é o primeiro programa do Brasil que atende educação profissional em grande escala. A presidenta Dilma Rousseff, que entregou o diploma a 3 dos estudantes, disse que o Pronatec é um dos programas mais importantes do governo, porque dá oportunidades, muda a vida das pessoas e melhora o país. Nós precisamos de assegurar que todos os brasileiros, todas as brasileiras, tenham uma melhoria da sua qualificação profissional, da sua qualificação e da sua capacitação técnica, para que o Brasil, de fato, se transforme num grande país, numa grande nação. E ainda em Feira de Santana, na Bahia, a presidenta Dilma Rousseff entregou mais de 1.200 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida. Em 5 anos, o programa já entregou 1 milhão e 600 mil casas. Até o final do ano, a meta é contratar mais de 3 milhões e 700 mil novas moradias. Dona Pipiane é lavadeira em Feira de Santana, no interior da Bahia. Com 5 filhos, ela mora de favor numa pequena casa de 2 cômodos. Mas agora, ela foi contemplada pelo programa Minha Casa Minha Vida e vai realizar o sonho da casa própria. Vai pagar R$ 50 por mês para quitar a residência. Ela vai mudar tudo, vou ter de colocar para o meu filho, vou me preocupar mais de me botar ele para fora daqui. Eu nem acredito ainda. Como dona Pipiane, mais de 1.120 chefes de família com renda até R$ 1.600 receberam as chaves da casa própria nesta terça-feira. São 4 novos conjuntos residenciais em Feira de Santana, construídos pelo programa Minha Casa Minha Vida, onde vão morar quase 5 mil pessoas. Juntos, os residenciais Viver Iguatemi 1, 2 e 3 e o Ecoparque 2 receberam investimento total de mais de R$ 55 milhões de reais. Esse programa Minha Casa Minha Vida é uma afirmação da cidadania de todos os brasileiros. E o país que nós queremos é um país que, de fato, garanta para a sua população, para os 201 milhões de brasileiros, mas aqueles, para aquelas, para os brasileirinhos e as brasileirinhas que mais precisam oportunidades. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã.
E continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.